Salve, náufragos da web, sejam bem-vindos a mais um Danificando React. Eu sou Daniel Gonzaga e a gente vai assistir Hipogrifo do Sagaz, produção do Mr. Break. Mano, é um trampo que já saiu, vai fazer quase 3 semanas. Geral já tinha me solicitado pedido, mas na ocasião eu não pude fazer. Eu fiz o perfil dele e Geral voltou a cobrar. E promessa é dívida e tá aqui, então vamos fazer essa reação. E mano, se é pra felicidade do povo, então diga aqui que eu faço, demorou? Então partiu pra reação. Já que a galera fala que é pesadíssimo, ó, tá aqui o The Bias House, eu vou pedir que você deixe o like, já se inscreva no canal e, mano, sugere outros sons aí. Se eu esqueci de algum, por favor, comenta abaixo aí, que tem a possibilidade, sempre pode sair, né? Então vamos que vamos pra esse vídeo em 3, 2, 1, tem! Sagaz, Hipogrifo, produção Mr. Break, grande Mr. Break, foda, hein, mano, foda. Infame Mob? Infame Mob. Ei, Break. Coração apertado, eu sou asmático e sofro muito com esse mundo sarcástico. Mas olha o jeito que ela anda, me parece tão mágico. Ei, eu sou mais um ser humano sistemático, um gordinho ou um nerd simpático, fugindo das pessoas com um coração de plástico. Fiquei te vendo e pensando se eu invisto, eu visto isso. Desculpa, é que eu nunca fui bom nisso. E no pior dos casos eu juro que eu desisto. Olha como ela anda, é por isso que eu insisto. Me dá uns minutos que eu juro que eu te decifro. Ela me lembra do meu livro favorito. Eu sou burro igual o Rony, vencer minha Hermione, dá um rolé de hipogrifo. Então não me leve a mal, me leva pro quarto. Tu não me leva a sério, esse mundo é tão chato. Tu não me leve a mal, me leva pra vida toda, conversando a tarde toda. Isso que é uma vida boa. Ei, fala que é bom meu jeito de retardado. Miro o alvo no meu peito pra ver se tu acerta o dardo. Aí, Jonga, é nóis, braço. Eu não sou mais GE, mas ela me deixa elevado. Me faz querer rimar num beat estilo J. Cole. Falar de amor de cima de um sample. Ouvi dizer que o Sagaz é o melhor em falar de love. Aqui no rap ninguém ama mais, o que será que houve? Nossa. O que a fama me oferece, não tô interessado. Avisa essas tiete que eu não sou mais um machista ordinário, traindo a mulher em casa, dizendo que faz parte do trabalho. É que se eu olho pro futuro eu me vejo casado, um apartamento irado com o piso laminado, brinquedo pra todo lado, um cachorro engraçado correndo atrás do próprio rabo. E tudo fica mais possível conforme eu vivo do seu lado. Caralho, acho que eu tô apaixonado. Tu não me leve a mal, me leva pro quarto. Tu não me leva a sério, esse mundo é tão chato. Tu não me leve a mal, me leva pra vida toda, conversando a tarde toda. Isso que é uma vida boa. Foda, hein, mano. Sensacional. Caramba, mano. Que música, hein? Cê é louco. Mano do céu, cê é louco. Viajei agora. Tava tipo. Que momento pra ouvir essa música, hein, meus amigos? Cê é louco. Eu não tenho idade pra isso, não, mano. Tô velho pra caramba. Vamos pros comentários. Demorou? Partiu! É, meus amigos, cê é louco. Olha que momento ruim pra ouvir essa música. Cê é louco. A gente fica todo bagunçado de novo. Caramba, mano. Que som da hora. Não, que música sensacional, mano. Só agradecer Hipogrifo, mano. Pra quem não pegou a referência, é uma criatura mística, né? Uma besta meio águia, meio, não sei, seria cavalo ou uma outra fera. Acho que é muito presente na literatura do Harry Potter, né? Que ele cita ali e tal. Mano,
Sensacional, mano, sensacional. Então, mano, são coisas nerds, são coisas, assim, de vida. E, mano, eu me identifiquei pra caramba, mano. Quem nunca? Quem nunca lembra aquelas, sei lá, tipo, lembra momentos da vida, lembra pessoas da vida. Lembra um momento atual, tá ligado? Lembra o que a gente tá vivendo. E, mano, sem palavras, Sagaz é um cara que transmite muito bem o que ele quer dizer. E, mano, eu vou falar o que desse clipe. Sensacional, que ideia maravilhosa, tá ligado? Ele com ele mesmo e eles conversando e, mano, várias referências. Mandou um salve ali pro Djonga, grande MC, mano. Mano, que, sei lá, cara, eu não sei como definir, mas sinceramente eu quero desejar todo o sucesso do mundo ao Sagaz. Que música foda, hein, mano, que música da hora, minha mãe. É um trampo 10/10 e graças a Deus eu tava aqui com meu amigo. Esse não me abandona, o The Bias House, só na contenção dos miolos aqui pra não voar e sujar a lente, demorou? Gente, é isso por hora, eu vou pedir que você deixe o like, se inscreva no canal e, mano, indica mais som igual a esse, cara, pra... Mano, fazer o que, né, mano? Fazer o que? A vida, escolhas e renúncias, e é isso, né? Vamos que vamos. Partiu, deixa o like, se inscreva no canal, comenta aí embaixo e até uma próxima. Tamo junto e salve! Diete que eu não sou mais um machista ordinário, traindo a mulher em casa, dizendo que faz parte do trabalho. É que se eu olho pro futuro eu me vejo casado, um apartamento irado com o piso laminado, brinquedo pra todo lado e um cachorro engraçado.